think about the way we used to be. When I think about the things you took from me, I know that I am so much better, better. Vou deixar aqui um pouquinho, meninas, na água, né, da limpar. Coloquei água sanitária. Vou deixar aqui uns 5 minutinhos e já vou enxaguar. Aqui eu já lavei esses potinhos aqui e deixei escorrendo, porque eles estavam um pouquinho engordurados, que eles ficam do lado do fogão, né? Então já lavei também. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Por aqui está tudo bem, graças a Deus, fora esse frio, né, meninas? Que frio é esse? Meu Deus do céu, eu tô aqui morrendo de frio. E vocês acreditam que eu fiz toda a minha faxina e eu deixei para falar com vocês depois que eu terminasse, porque eu não vi a hora de terminar, gente. A água está um gelo. Aí eu fui primeiro, terminei minha faxina, gente. Eu não queria vestir blusa, porque atrapalha a gente, né, fazendo faxina. E quem disse? Eu falei, eu não vou vestir blusa, eu vou aguentar e vou terminar aqui logo. E vou tomar um banho, depois eu falo com as meninas. E eu, meninas, eu tô aqui rindo com o meu look, né, desse frio, gente do céu. Deixa eu mostrar pra vocês meu look, né. Eu tô com essa blusa, ó. Tô com uma camiseta, mais essa blusa, mais essa daqui. E, gente, ó, meu look. Essa blusa aqui é aquela de lãzinha, sabe? E ela é maior, né? E essa outra bonita que eu pus por cima, ela tem a manga mais curta. E ficou assim, gente, olha, meu look. Mas o que importa é que tá esquentando, né? Já tô ficando quentinha aqui, meninas. E é isso. E é, a minha mão, gente, ó, tá dessa cor aqui também, porque eu descasquei beterraba e quem disse que saiu? Olha, até a outra tá um pouco vermelhinha aqui, tá rosada, né? Ai, gente, só Deus, né? Tô morrendo aqui comigo mesmo, mas é assim mesmo, né? Nesse friozinho, tô aqui esquentando minhas mãos e olha isso. E, gente, eu quero deixar aqui pra vocês, né? Tava aqui falando com Deus, eu quero deixar pra vocês aqui o Salmo 23 aqui para vocês, né? O Senhor tem falado muito comigo sobre esse Salmo 23. Eu quero deixar aqui para vocês, que diz assim: o Senhor, Ele é o meu pastor e nada me faltará. E Ele me faz repousar em pastos verdejantes. Olha aí, gente, que tremendo, né? E Ele leva-me por águas tranquilas. O Senhor, Ele quer que você confie nele. Ele quer que você entregue tudo na mão dele e confie nele. Se você pediu, creia que ele vai fazer. Tá bom, gente? Porque ele, lá no Salmo diz, o Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Se na sua casa está faltando algo, coloca na mão de Deus e pede com sabedoria que ele vai te abençoar, ele vai te honrar, tá bom? E ele vai fazer você repousar durante esse tempo que você está na espera. Você vai ficar em repouso, em pastos verdejantes, crendo que o Senhor vai realizar aquilo que você pediu, tá bom, gente? E outra coisa, ele me leva por águas tranquilas, águas de descanso. Então descansa, porque o Senhor, ele vai te levar, vai te conduzir ao propósito dele. E você já é mais que vencedora. Você é mais que vencedor. Basta você crer, tá bom? E confia, porque ele fará o melhor por mim e por você, tá bom? Ai, é isso, gente. Então, espero muito que vocês confiem e creiam no Senhor, que ele tem sempre o melhor para todos nós, tá bom? E outra coisa, a gente tem que aprender sempre a ser grato em todas as coisas, nos mínimos detalhes que Deus faz na vida da gente, porque a gratidão, ela alegra o coração de Deus. E quando a gente é grato, Deus libera muito, muito mais bênção na vida da gente. Você crê nisso? Então é isso, gente. Bora para esse vídeo. Vou limpar aqui esse fogão, deixar tudo limpo. Enquanto eu deixo ali de molho, né, as frutas que eu coloquei ali, vou deixar ali de molho e já vou limpando aqui o meu fogão agora.
cares and worn out clothes doesn't seem so long ago. I'm just sitting here bored at home, and it really got me thinking of the times we took off on the road. I can't remember where we headed that night. We were cruising around town in Memphis, running the lights. I just know how it felt. I won't forget that. Windows down and open top, but we were clever not to take it too far. Though it's hard not getting tempted, calling you up to see how you've been. Cause don't I miss you and all those things we did back then. Também lavei minha fruteira, meninas, e deixei aqui, ó, na janela escorrendo, já escorreu. Agora eu vou enxaguar aqui as frutas, né? É, tem alguns que são maiores que eu já lavei antes. E é isso, vou escorrer aqui. I'm on.
all done playing the waiting game. I don't wanna spend one night without your love. Don't wanna miss one time. So listen, girl. I'm not wasting another minute. If it goes up in flames, I'll take the pain. If I never try to get it, I can just forget it. I'm done playing the waiting game. I'm so done. To be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright. 'Cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I selfish and made you believe that you're not good enough, but you're all I need. I'd take you places that you've never been. I would give you the world if you let me try again. Yeah, just give me one more chance. I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know. But if I am allowed to dream,
and it was you and me, then I would laugh with you all night, take my chance and hold you close, and I'd follow you back home. If I could be somebody else, I would be your Romeo, and I would never let you go. Maybe I could be your stranger. One too many in strobing lights, yet I can spot you in this crowd. Am I staring way too obvious? What if I gathered up my confidence? Could I walk right up to you? Be the stranger you've been looking for? No, I know this could never be, but I'm still allowed to dream. And if it was you and me, then I would laugh with you all night. Take my chance and hold you close. Acabei, meninas, a minha faxina. Cansei. Meu Deus, foi muito cansativo hoje, viu? Acabei colocando o abacaxi depois, porque eu tinha lavado ele, deixei ele escorrendo e esqueci de colocar. Eu coloquei depois. Arrumei as frutas aqui. Ainda tem fruta que eu guardei na geladeira. E porque não cabia, né? Eu deixei na geladeira uva, outras coisas. Aí eu limpei, coloquei essa bandeja aqui. Aqui ficou assim, meninas, olha essa decoração, que gracinha, né? Coloquei essa bandejinha branca com espelho aqui. Meu fogão tá limpinho, graças a Deus. Tudo limpo, gente. Ai, que delícia, né? Limpar a casa. Aí eu vou só manter agora, porque a gente faz almoço, faz tudo suja, né, gente? Não tem como não sujar, mas daí eu vou manter. Tá tudo limpinho. E minha campainha tá tocando, vou lá atender. Só um minuto. Voltei, meninas. Era minha filha Camila. Ela tinha saído pra fazer umas fotos. Então, aí eu coloquei o meu saleiro. Deixei esse vasinho com essa plantinha, né? Essa folhagem. Coloquei também aqui esse pano de prato. Gente, ele tava guardado. Até tava amarelando.
Nossa, a gente guarda as coisas limpas, amarela, né, gente? Meu Deus. Eu tenho ele bastante tempo, ó. É de fundo do mar. Aí eu coloquei ele aqui hoje. Ficou legal, olha. Aí, aqui ficou assim. Aqui tá limpinho. Acabei nem mostrando mais pra vocês, né? O meu pé de batata doce. Todas as batatas deram... como é que fala? Soltaram o brotinho, gente. Só que o que que acontece? Ela arrastou lá pra baixo, ó, meninas. Tá vendo? Tá lá embaixo. Tá bem comprido o ramo. E a ideia era essa, pra ver se pendurava. E pendura mesmo. E é isso. Aí aqui, tudo organizado também. Pia limpa, gente. Olha, tudo limpinho. Que delícia. Pronto. Aí aqui fiz assim. Organizei tudo assim. Deixei a decoraçãozinha assim. Coloquei os meus potes de tempero aqui. Vocês viram enchendo, né? Graças a Deus, consegui terminar. O chão, gente, eu esfreguei. Eu esfreguei o chão com de sempre, né? Vinagre, álcool e detergente. Deixei assim bem limpinho, ó. Passei, só mostrei secando o último pano já, tá? Porque, gente, depois pra editar o vídeo, misericórdia, eu acelero tanto aí na hora de salvar o vídeo... Ele demora muito salvar porque, tipo, eu acelerei o vídeo e fica muito vídeo, entendeu? Aí, então, a gente dá umas cortadas antes. Mas olha, meninas, ficou tão limpinho, graças a Deus. Olhando daqui, o solzinho tá bem gostoso. Tá muito barulho hoje aqui na obra. Acho que vocês vão ouvir por aqui o barulho, tá? Mas é da obra, tá bom, meninas? E é isso. E vou finalizar o vídeo por aqui. Muito obrigada, viu? Pra você que chegou aqui até o final desse vídeo, que Deus abençoe o seu dia. E, meus amores, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, que Deus abençoe o seu lar. E, gente, quero mandar beijinho aí no coração de todas vocês. Sou muito grata a Deus por ter vocês na minha vida, no meu caminho. Que Deus faça abundantemente na vida de vocês, sabe? Eu sei que tem muitas meninas que comentam, né? Que curtem os meus vídeos aí pra me ajudar. Gente, muito obrigada. Sou muito grata de coração a todas vocês. Vocês são uns amores na minha vida. Ai, gente, como é bom ter vocês por aqui, sabe? Em todos os vídeos que eu posto. Muito obrigada mesmo de coração, viu? Deus é muito bom comigo e com vocês também. Sempre que eu estou orando, eu coloco vocês nas minhas orações, falo para o Senhor abençoar todas aquelas pessoas que têm andado comigo aqui no meu canal, curtindo os meus vídeos. Eu estou sempre, gente, abençoando vocês durante as minhas orações, tá bom? Que Deus abençoe tudo que você colocar as mãos. Os seus sonhos, gente, é muito bom, né? Quando a gente sonha e a gente vê Deus realizando o sonho da gente, né? Então é isso, que Deus realize os seus sonhos, viu? Todos os dias que você coloque sua vida nas mãos do Senhor e crendo que Ele vai fazer o melhor sempre para nós, porque Ele é o dono do ouro e da prata e Ele quer sempre o melhor para os seus filhos, tá bom, gente? Então é isso, meninas. Muito obrigada de coração. Beijinho no coração de cada uma de vocês. E fiquem com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau. Stay up all night singing songs on the terrace. We didn't mind sitting out in the cold. It was impossible to make us embarrassed. We were free. Stealing smokes from your parents. Sometimes we got a bit out of control.